No segundo dia do Grande Prémio de Tel Aviv, a Shlomo Arena esteve mais uma vez lotada para um fantástico dia de judo. Maria Centraccio foi a nossa mulher do dia. Na final, a judoca italiana defrontou a favorita a competir em casa, em Baal Shemesh. Depois de um combate longo e duro, Centraccio executou um brilhante sumigashi e ganhou o primeiro lugar do pódio. A judoca foi premiada com a medalha de ouro pelo presidente da Federação Internacional de Judo, Mário Schwizer. Hoje foi um dia especial. Eu vim até Tel Aviv para ganhar porque há duas semanas perdi o meu tio e não pude estar com a minha família porque estava a preparar-me para esta competição. Por isso vim com a intenção de ter uma exibição que nunca esquecerei e vencer foi um momento especial. O nosso homem do dia foi o favorito a competir em casa, Sagi Muki. O judoca fez frente ao búlgaro Ivailo Ivanov na final, onde fez tudo parecer fácil. Passando por cima do seu adversário, executou um enorme Sode Tsuri Komigoshi, um poderoso golpe de manga. O público presente foi exuberante na sua reação. Sagi Muki tornou-se um herói para o público da casa, pelo seu desempenho excepcional ao longo de todo o dia, apesar da pressão de não ficar aquém das expectativas dos adeptos presentes. Um feito impressionante. Levantando no ar o vencedor de várias medalhas de ouro no Campeonato do Mundo, Ivailo Ivanov, para o derradeiro arremesso do Ippon, Sagi Muki ficou encantado. O judoca recebeu a sua medalha de ouro das mãos do empresário e filantropo Sylvan Adams. É muito comovente ganhar em Israel este campeonato. Sinto-me feliz por competir aqui, o público é extraordinário, mas a pressão e o saber que a minha família está presente a assistir não foi fácil. Mas consegui lidar com a situação e senti-me apoiado pelo público para dar o meu melhor. Na categoria de menos 70 kg, a sueca Anna Bernholm saiu vitoriosa do combate com Alice Bellandi, negando à italiana uma segunda medalha de ouro. Esta foi a segunda medalha de ouro num grande prémio da judoca e a primeira do ano para a Suécia. A surpresa do dia foi Vadzim Shoka, que ganhou a sua primeira medalha de ouro de sempre no Campeonato do Mundo de Judo. Um contra-ataque eficaz contra o italiano Giovanni Esposito e um derradeiro golpe de braços ofereceu-lhe a vitória nos segundos finais do embate. Não é a primeira vez que o belga Sami Sushi produz o movimento do dia. A última vez que o conseguiu foi no Grande Prémio de Cancún do ano passado. Hoje os adeptos em Tel Aviv renderam-se a um poderoso Osoto do judoca.